Rapa, 19 metros. Segredo, ó. Fala pra soltar o bico lá, bomba. Tem um 19 metros aí. Palmeira. Futebol clube. Lava no bico lá. Tá dentro do meu carro. Tá aberto, mané? Não. Pode soltar o bico? Pode. Vamos fazer, daí deixa eu buscar lá. Bico aberto. Não solta aí do lado. Segura, segura que vai encher o bico. Pode soltar,19 metros, segredo, São Paulo. Que dia que é hoje? Dia 25 de janeiro de 2018. Opa, do tio aqui. Não é aniversário de São Paulo. É. Vai Corinthians. Você é louco. Balão do Palmeiras aí, ó. Acho que é homenagem, né? Homenagem ali. Antena. Show de bola. Nós não vemos no céu aí, mas... Tá bom ficar dar uma rodada, né? Como é que vai tirar foto? Anda aí, aqui de fora. Thank you.
E aí, meu amigo, beleza? Tranquilo? Tamo junto. Opa! Cadê o... Ô, girafa, cadê os tarapos? Oi! Cadê o boi? É dois e quatro? E aí, tregueirinho? Claro. Beleza? Alvini presente de novo. É, parabéns pelo 18 onças aí, hein? Foi show, hein? Ah, é, lá na quebrada de vocês lá, mano. É, fiquei sabendo uma festa lá, da hora. Foi? Não, não fiquei sabendo não, mas... Só me pegou lá embaixo, jogou aí, jogou aí sozinho. Ninguém sabe do bagulho? Parado, tá naquela sacola, tá lá. Deixa eu só colar aqui. Só o botinhozinho aí. Pezinha. Ajuda aí. Chegou? Abaixa um pouquinho a boca aí, só. Só ver quem que vai colocar o... Não abaixa muito não, cuidado, vira. Ah, cuidado, hein. Baixa lá na moral. Põe de um lado e outro lado. Começa de um lado e outro. Aqui encaixou. Aqui não. É, faz um ano que vai dar. Isso aí, 20 por 30 de toalha. Não, ainda não, calma aí, deixa eu colocar pra ele. Aí, ó, pessoal, aí, ó, o Bruninho aí, ó. Filho do Paulo aí, homenageado, 19 metros. Show, parabéns, hein? Parmeirinha. É, falecido, né? Falecido. Aí tá fazendo homenagem a Segredo aí pro. É nóis, obrigado. Do pai aí do Bruno, né? Show, parabéns, boa sorte pra vocês aí. Valeu. Show de bola. Essa camisa, Lu. Segredo aí, ó, 19 metros. O cara conseguiu esquecer, velho. Né? Oh. Vamos correr, nem vamos colar lá. Cria. Ô, Fatioli. Oi. Dá um maçarico pra alguém pra tirar foto. Ô, Ricardo, segura o maçarico aí, ó. Tá pondo fogo já. Ô, Nil, peraí que agora eu tô pondo caramba. Fogo, peraí. Ô, já, ó, nem engatou aí. Vem com esse puxa. Tá tudo engatado só, só falta o... Vai lá, você aqui, vai ó, precisa engatar aqui, ó. Tira a foto lá. Já tem fogo lá. Toma. Show. Cadê o... Qual é o central aí? Quem desenrolou? Daqui, ó. Vai, acendeu, pai? Vamos lá. Então vai. Paulo aí na camiseta, homenageado, né? É a antena aí, ó. 20 por 30. Ô, Vi! Ô, Vi! Paulo, show, valeu! Boa sorte aí, Segredo, ó. Dia 25 de janeiro, feriado aí, ó. De São Paulo, ó. Mais no interior aí. Show de bola. Vai, Rafa, fazer um comentário aí. Falar uma homenagem aí pro Paulo, né? Pai do Bruninho aí, ó. E mesmo sendo do Palmeiras aí a camiseta, ó. Todo mundo corintiano aí. Vocês têm São Paulo, time independente da rivalidade aí, todo mundo usando a camiseta aí, ó. Homenagem aí. É isso aí. Isso que é rivalidade nada. Só em campo. Todo mundo aí homenagem. Usando a camiseta do Palmeiras.
Show de bola. Parabéns, Segredo. Ah, aqui tá de seito, né? Balão saindo aí, eu tava ajudando ali no esquema ali. Não peguei a saída do balão ainda. Mas tá aí, ó. Homenagem ao Paulo aí. Peão de 19 metros, Segredo. Olha lá, ó. No centro ali, levantando uma camiseta. Ô, virado pra lá, ó. Tá valendo. É, faz parte. É, esqueci de perguntar, eu sempre pergunto à frente. Esqueci. 20 por 30, rapa. Ô, louco, o cara batendo um cachorro ali, o que que é, velho? Ah, brigando. Joga água, cara. Show. Saiu. Corta tudo, deixa embora. Tá boa, pô. Vai, Corinthians! Moca. Tem um 19 metros aí, show de bola. Saiu. Na moralzinha. Ali atrás, na rodovia, hora que você vê aqui, aquela placa assim. Vai pensar que o balão é enorme. E a camiseta ali, ó. Subiu do jeito tava certo. Tava ajudando lá, deu a ideia de pá. Não viu o balão saindo, mas tá valendo aí, ó. As mãos vem passando rápido aí. Tomou um rola ali. Show. Segredo. É mesmo, bobo. Perfeito aí a saída aí, ó. Tá, tá, acho que acenderam tudo ali. Viu? É, mas tá aceso só as de cima assim, viu? Não tá aceso as de baixo ainda não. Bastante novo aí, mas vai dar pra ver o balão voar legal ainda. Parabéns, Segredo São Paulo. Agora vem o balão, velho. Agora vai subir o morro. Agora vai subir o morro. Tá bonito, cara. Nossa, quero dizer de tamanho, pô. Show. Aí, ó, congelado na cabeça. Show, show, show. Balão sumindo ali e aparecendo. Né? Aí, ó. Já fez meu balãozinho já, Gordão? Tá pronto? Com a fogueteira? Olha a rapa, mano. Só a bandeira brilhando ali, ó. O foco, ó. Rapaz, vem, choveu pouco pra cá, né? Olha que louco, pegar uma boa bota que eu tenho lá, que... Bota não, né? Galocha. Olha que manja. Lá pegou sol, né? Pô, saiu o cara tirou a foto, tá louco? Aí viu, lisinha, cabelo.
Ah, tirou várias loucas, né? Alguém filmou? Da hora também? Aí se ele pegou!